Por quê? Cheguei no hospital para atender minhas pacientes, a minha agenda estava cancelada. As minhas pacientes chegaram, eu não podia, fui impedida de entrar na instituição. O hospital São João de Deus não é a CON é parceira nossa. Foram canceladas as nossas consultas e cirurgias eletivas de pacientes de câncer. Entendeu? Então eu queria uma resposta para isso. Então eu pedi às pacientes para a gente procurar junto à instituição uma resposta. Então chamou a polícia para fazer um boletim de ocorrência, foi junto à instituição. Eu acho isso um abuso de poder em relação a nós médicos. E um desrespeito aos nossos pacientes de câncer. Câncer nós estamos tratando vida. É o aspecto psicológico da paciente, não é gripe resfriada. Com isso não se brinca. Eu estou numa fase agora que eu estou aqui desde 7 horas da manhã, que eu já chorei, eu já sentei ali e chorei. Eu estou acostumada a vir aqui com a alma. Não é que brigar com a polícia, enfrentar o hospital, não. Eu acho que essa equipe interventora tem que repensar as atitudes e pensar na população, no ser humano. É vida de que se trata isso aqui, não são números, não é matemática. Tá? Se for continuar brigando, vou lá, tem algumas pacientes minhas que é pós-operada, eu vou atender, porque eu tenho a responsabilidade dela como médico, como ser humano. Viu? Então, assim, eu quero que esse pedido se estenda a toda a população. A CON é parceira nossa, isso é o hospital, a equipe interventora, para rever esses valores. O que eles alegaram nesse comunicado? Nada, nós não fomos comunicados, não teve notificação. Eu cheguei para atender hoje e não fui notificado. Cheguei, a secretária pegou e falou que eu não podia entrar, que eu não podia atender, que a minha agenda estava cancelada. Eu queria saber por quê, entendeu? Aí as pacientes chamaram, fizeram boletim de ocorrência e o presidente lá da CON, do Hospital São João de Deus, ele vai ter que nos portar e falar o porquê que está acontecendo isso. Doutora? Agora, a população tem que saber disso, gente. O nosso hospital, ele está cada dia acabando, entendeu? Nós temos que brigar por isso. É uma instituição que é nossa, que é do povo. Eu não posso ficar dessa forma. Doutora, diz que tinha um comunicado do Zarli, que é consultor do São João de Deus, avisando isso. Não, é o seguinte, eles não comunicaram a mim, eles foram arbitrários, não teve notificação por escrito. Nós somos comunicados agora com um comunicado interno, que a Priscila, secretária, que foi a portadora dele, que nos comunicou. Inclusive, eu peguei esse... Cadê o meu país? Me dá ele. Eu peguei esse comunicado interno agora, na hora que eu cheguei, tá? Comunicado interno falando. Enquanto interventor da Fundação Geraldo Corrêa, comunico que os serviços de ginecologia e obstetrícia estão suspensos. Sendo assim, não haverá qualquer atendimento e o procedimento da especialidade dentro da instituição, seja em caráter de ambulatorial ou de internação, SUS ou convênio. Nós, médicos, não fomos comunicados e nem as pacientes, que muitas vieram, estão aí, tá? Chorando pelo atendimento médico. E eu não vou deixar, vou atender paciente e vou colocar isso a par da população e das autoridades que precisam intervir nisso. Tá?